Nacional de Basquete Feminino, que também serve de evento teste para os Jogos Olímpicos, ficou notória a diferença técnica das seleções do Brasil e da Austrália já classificadas e as seleções da Argentina e da Venezuela que ainda buscam a classificação. E se dependesse do resultado de hoje para se classificarem, dificilmente isso aconteceria. Quer saber por quê? Dá uma olhada nos placares. Argentina e Venezuela não foram bem em suas partidas. Enquanto as argentinas perderam para as australianas por 87 a 37, as venezuelanas perderam por 112 a 41 para o Brasil. Se ambas precisassem ficar entre as duas primeiras colocadas, seria necessário acontecer uma combinação de resultados quase impossível. As argentinas precisariam vencer do Brasil por uma diferença de no mínimo 51 pontos e torcer por uma vitória venezuelana de uma diferença máxima de 19 pontos. Já as venezuelanas teriam uma missão pra lá de ingrata. Precisariam vencer as australianas por no mínimo 23 pontos de diferença e torcer por uma vitória das argentinas com uma diferença máxima de 49 pontos. Essa combinação toda não agradou muito bem, né? Mas pelo menos a arena de basquete agradou e muito as protagonistas do jogo. Tá bem legal o espaço, espero que a gente aproveite bastante. O pessoal veio torcer, veio comer uma festa bonita. Espero que aconteça coisas maravilhosas aqui dentro. Excelente, né? Realmente tá igual as de alto rendimento do mundo afora. Então, realmente, a gente está em totais condições de competir agora de igual para igual com todo mundo. Primeiramente, um orgulho para nós brasileiros. Temos uma arena dentro dos maiores requisitos tecnológicos, né? Dentro da mais modernidade, E a certeza de que é um palco ideal, um cenário ideal para grandes espetáculos. E nós queremos fazer parte desses grandes espetáculos, né? Nós queremos nos apresentar bem, apresentar um basquete realmente digno desse local. Então está de parabéns do Rio, está de parabéns do Brasil por essa beleza de praça de arena. Não, é alucinante. A cancha é buenísima. A verdade é que é um privilégio que podamos estar aqui e poder jogar nesta cancha. Beautiful. I think it has a really nice atmosphere and you know, I'm really really looking forward to playing here for the next few days and hopefully in the Olympics.